Ei, espera devagar. Vamos banhar? Já, ó. Eu quero me banhar. Vocês estão vendo aquela outra cachoeira ali, Tony? Que lembra o posto da Varola ali, dá pra gente nadar, fundo e tudo. Ó, Ali tem outra cachoeira, então aqui, te pega aqui, senta amarra aqui. Senta aqui. Eu quero banhar. Senta aqui, amarrada, Tiagada. Maureen, o menino na água aqui que tá quente.